pessoal, você comprou seu motor turbo e não está sabendo ativar a função rápido dele, né, que ele está bem devagarzinho, quando você compra o motor, você instala, inclusive a instalação dele é desse padrão aí, ó, tá? De energia, confesso que está 220. Esse cabinho aqui, ó, quando ele pisca uma vez assim, ó, ele está indicando que não foi feita a leitura do percurso. Isso aqui é o que mede quantas voltas que o motor está dando, tá? Inclusive, vou até deixar o manual aqui, ó. Posicionar, vocês tiram da pausa aí, ó. Esse é o manual do motor, tá bom, pessoal? Lá embaixo a forma que ele pisca. Então ele tá pedindo para você configurar o tamanho do percurso. O que, que você vai fazer? Aperta aqui o ajuste, média de 5 segundos, ele vai começar a piscar lá o ST e vai rodar o portão sozinho. Ó, vai rodar. Eu vou contar 15 segundos de abertura, tá? Ó, rodando. Parei. Voltando pro outro lado. Vou contar 15 segundos aí. 11, 12, 13, 14, 15. Ó, parei, ele piscou. Ó como é que ele tá lá, parou de piscar. Ó, 3, tá dando 3 piscadas. O que que significa essas 3 piscadas? Vamos dar uma olhadinha. 3 piscadas, erro ao procurar imã ou FA durante o setup. Ó, não, quer dizer que eu não posicionei direito aqui, ó. Vamos fazer de novo. Aperta aqui, segura. Vai piscar lá. Ó, piscou. Vai sair sozinho o motor. Já vou parar bem de frente. Eu parei, voltando. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, voltando. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, beleza, ó. Aceitou a configuração. E o LED lá, firme, ó, parou de piscar. Agora ele quer dizer que aceitou a programação da placa. Agora vamos abrir o portão para ver como é que ele vai ficar rápido. Deixa eu pegar o ímã aqui, ó. Ó, vou apertar lá. Ó, olha o tanto que ele vai rodar rápido. Ó, vou parar o ímã. Vou apertar de novo. Ó, a velocidade super rápida, né? Parei. Vou apertar de novo. Ah, essa voltinha que ele tá dando é Smart Close, viu? Pra não deixar folga. Ó, a velocidade. Aumenta muito rápido. Pessoal, essa é a dica aí pra você ativar a função rápida do seu motor nitro, tá bom? Vem pra cá, vem pra cá.